Boas tardes a todos vocês, senhoras e senhores, companheiros e companheiras. E quero saudar, sobretudo, os fundadores e os que se associaram a essa fundação da Cátedra do Encontro e do Diálogo, na pessoa de Luiz Lieberman e sua senhora. E também saudar especialmente os que nos acolhem aqui, de modo especial Luiz Battistelli, secretário-geral da Associação de Empregados e Comércio, e que nos acolhe aqui com tanta fraternidade, tanta simpatia. E a todos vocês que aqui estão, mais uma vez, os saludo cordialmente, como companheiro, como irmão, como amigo. Minha charla será muito despretensiosa, não tenho muitas pretensões, quero somente com vocês, e esse é o espírito também desta cátedra que aqui se lança hoje, o espírito de somente iniciar um diálogo, iniciar um diálogo e pensarmos juntos. Então, são somente algumas indicações para tocar esse tema e que, de alguma forma, também querem transmitir o pensamento e as indicações do Papa Francisco. Pido desculpas, também desculpas de meu espanhol, que é um pouco malo, pero penso que podemos nos entender, sim. Graças a vocês que me perdoem este espanhol um pouco manco. E começo com o primeiro ponto, uma cultura do encontro e do diálogo, uma cultura do encontro e do diálogo. Isso logo nos transporta já à questão da cultura do mundo hoje. Existe uma cultura dominante ocidental que pouco a pouco se globaliza também, uma cultura atual muito secularizada, muito tecnicista, cientificista, enfim, e também individualista. É uma cultura também um pouco del show, tudo se transforma um pouco em show. E é um risco também o Papa corre, às vezes nós outros lo miramos como um show e deveríamos deixar-nos interpelar e não vê-lo como um show que nos agrada. Então, uma cultura del encontro e del diálogo, uma cultura. A sociedade humana globalizada de hoje manifesta alto grado de unificação. A humanidade, a sociedade, tem alto grado de unificação e de interdependência em âmbito planetário. Essa globalização recebeu impulso de novas e avançadas tecnologias da comunicação. Uma comunicação a la que não se vêem fronteiras. Os meios de comunicação, mass media, se convertem hoje em um dos maiores poderes para dirigir a humanidade. A comunicação, por sua natureza, cria comunhão, comunicação, comunhão. E de aqui o crescimento da unificação e da interdependência da humanidade. Sin embargo, este processo não anula a individualidade, a subjetividade, a autonomia, a capacidade de traçar caminhos próprios, a liberdade de expressão e de um estilo de vida de cada ser humano. Ou seja, o global não anula o local. A sociedade globalizada não anula o humano individual e livre. Por muito que se esforce um intento de construir uma sociedade unidimensional, não se anula a liberdade individual do ser humano e sua criatividade. Isto nos assegura a esperança de sempre se poder cambiar o rumbo. Cambiar o rumbo. Incluso
um novo ordem econômico mundial globalizado, de mercados livres e abertos, se pode cambiar. Porque é isto que hoje rige o mundo, este novo ordem econômico mundial globalizado, de mercados livres e abertos. Mas também este é a causa que está por detrás de muitos e tantos males nossos, como lo indica muito bem o Papa Francisco na Laudato Si. E ele nos convida a todos e ao mundo a cambiar este sistema econômico mundial globalizado de mercados livres e abertos. Cambiar, transformar. Por outro lado, nos chama a atenção o hecho de que numerosos e vários instrumentos domésticos, inclusive portátiles, teléfono, internet, televisão e rádio, enfim, de telecomunicação, oferecem ao indivíduo a possibilidade real de comunicar-se e intercomunicar-se com outros indivíduos de todo o planeta, podendo construir, assim, um universo próprio, virtual e de fantasia, como se pode constatar no dia a dia das pessoas, que lhe aísla sempre mais em um constante deterioro de aquela comunhão global que a comunicação deveria criar. Em realidade, a sociedade humana, de maneira particular em Ocidente, por causa da modernidade, já está marcada profundamente por o subjetivismo, o egoísmo e o individualismo. E nesse contexto atual, o Papa Francisco propõe e promove o diálogo, a construção de uma cultura do encontro. Inicialmente, no Evangelii Gaudium, ele exorta a los cristianos a rehacer seu encontro personal com Jesus Cristo. O Papa diz: começamos por nós. O encontro fundamental para podermos encontrar os outros é nós mesmos, fazer ou rehacer um encontro personal com Jesus Cristo. Ou, ao menos, diz ele, a tomar a decisão de deixar-se encontrar por ele, de intentá-lo cada dia sem descanso. Deixar-se encontrar, ir ao encontro e deixar-se encontrar. Essas são algumas considerações rápidas sobre a proposta de transformar a atual cultura dominante em uma cultura do encontro e do diálogo, em la búsqueda de solução de grandes problemas globais que desafiam a humanidade inteira, especialmente os dois grandes problemas conectados entre si, a saber, o problema de la pobreza, miséria de miles de pessoas, de milhões de pessoas humanas, de miles de milhões de pessoas humanas, e o problema socioambiental do cambio climático, da deterioração e da devastação do planeta, um reto urgente e global. O Papa afirma com convencimento que é possível, sim, é possível cambiar, e que é necessário começar a cambiar sem demoras, com decisões a curto, médio e largo prazo. Muitas graças a vocês.